Você viu que coisa mais doida que aconteceu numa padaria em São Paulo? Vamos começar? Namastê, Beat, você tá bem? Você tá legal? Eu quero saber. Olha, eu te prometo que eu tô fugindo de polêmica, mas tá acontecendo tanta baixaria em São Paulo. Mais um ataque. Só que dessa vez foi um ataque racista barra homofóbico. Eu, pra falar a verdade, não entendi nada. Quando eu tive acesso a essa matéria, eu quase caí pra trás. Eu falei, aonde é que a gente tá? Deixa eu te pedir uma coisa antes de começar o vídeo. Já deixa o like ou dislike. Se você não gosta de mim, já deixa dislike, né? Mas faça a sua parte. Se gosta de mim, já deixa o like. E não se esqueça também de se inscrever no canal, porque assim você fica sabendo de tudo que eu coloco aqui. E vamos falar então sobre essa baixaria. Então tá, ó. Com o celular aqui do lado, a gente vai ver essa matéria que se chama Padaria em São Paulo mostra novos ataques de homofobia. Mulher diz que foi vítima. Nossa, a mulher que atacou, se ela foi vítima, aí eu já não sei mais o que que é então seu agressor, né? Só pela capa aqui, né, da forma como essa mulher loira está se dirigindo, né, o rapaz já está errado. Primeiro porque a gente vive num mundo de Covid, no momento que eu estou gravando esse vídeo. Então você não pode chegar tão perto assim, você tem que respeitar pelo menos 1,5 metro de distância, né? Mas aqui você já vê que ela não tem um pingo de respeito pelo ser humano. E vamos ver o vídeo então? Nossa, você é advogada, mas você fala baixo. Não, eu só quero uma coisa de qualidade. Isso aqui é lixo. Fala baixo. Isso aqui é lixo. Isso aqui é lixo. Fala baixo. Cala a boca. Cala a boca, não. Cala a boca, meu tempo. Ô, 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 ô. Eu posso te processar. Eu posso te processar. Você. Vai, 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 meu. Vocês estão vendo, né? Ela não tá aqui pra te servir, amore. Ela não vai te servir. Dá as costas, não. Nossa, mãe, que doideira. Qual é a mãe mulher, idiota? Tá cara errada, hein, amigo? Eu amo que ela tava esperando isso. Era tudo que ela queria. Você sabe que você tava sendo gravada, né? Não, eu sou burrinha, você não falou? Quer mais provocação? Por quê? Você tem medo? Você é burro! Você é ignorante da justiça! Ignorante! Tenta me bater! Tenta! Tenta! Eu nunca vou nem te... Seu filho da você vai atacar! Deixa ela bater! Deixa, deixa, vai provar! Deixa, deixa! Olha! Deixa! Quer atacar coisa? Quer atacar? Que isso? Para com isso! Perturbada! Coisa, eu taco mais, seu palhaço! Gente, eu toquei! Não põe a mão numa mulher, seu filho da. Mas uma mulher agressão à mulher! Se eu
Não, não faz isso não. Experimenta por amanhã, não pode, não pode, deixa, sempre só. Sua vagabunda ordinária! Deixa! Não pode! Põe a mãe em mim, põe! Põe a mãe em mim, você vê! Meu, cadê? Ó! Cadê? Grava aí! Muito difícil! Grava aí, grava aí! Grava aí! Aí eu não tenho mais armazenamento! Grava! Ah, já te digo então. Ninguém faz nada, ninguém faz nada. Ninguém faz nada, ninguém faz nada. Ele não pode tirar ela. Ninguém ela já agrediu, ela já desmoralizou, já foi racista, já foi transfóbica, já foi homofóbica. E ela ainda consegue entrar dentro do estabelecimento. Como que ela tem esse poder de estar aqui dentro ainda? Ela não tá normal. Ela tá descalça. Ela não tá normal. Ela não tá normal. Ela não tá sendo uma pessoa sociável. Ela não tá respeitando ninguém aqui. Como que ela consegue entrar aqui dentro? Ainda. Como você permite ela entrar aqui dentro? Por favor. Eu não posso proibir ninguém de entrar em estabelecimento. Mas ela acabou de agredir todo mundo. Eu quero que ela saia de mim minimamente. Eu quero que ela saia de mim minimamente. Ela me agrediu. Eu não tenho palavras pra falar o que eu assisti, sobre o que eu assisti. É, bom, se essa mulher queria palmas, eu fico pensando a que ponto que, olha, eu não sei o que falar. Como sempre, eu já sou confuso, esse aqui eu vou ficar mais confuso ainda. Eu vou tentar ser coerente, eu vou tentar não ofendê-la, porque eu penso assim, às vezes quando a gente sai do sério, quando a gente fica bravo, a gente às vezes até ofende o outro. Mas aí você tem que ter humildade de ver que você tá errado e pedir desculpas. Eu, pelo que eu vi, parece que ela pediu desculpas depois de muito tempo, mas nesse caso aqui, desculpe nada, é a mesma coisa. Vamos, eu vou ver junto o que fala a matéria pra gente tentar entender a que ponto chega isso. Enfim, eu tô passado, eu não sei o que falar. Enfim, ela foi filmada durante um ataque homofóbico na sexta-feira, no dia 20, em uma padaria em São Paulo. O nome da mulher tá aí, né? Ela aparece ofendendo funcionários do local em novas imagens divulgadas. Nossa, ofendendo? Em algumas coisas em particulares, eu vou voltar, que ela falou assim, que ela mete a mão no rapaz, né? Você vê, ela mete a mão e fala, põe a mão em mim, que você vai pra cadeia. Quer dizer, como que funciona a lei nesse sentido? Uma mulher que faz isso, ela pode bater no rapaz? Aí se o rapaz encostar a mão nela, até por legítima defesa, o rapaz vai estar encrencado? As pessoas até falavam, deixa ela bater. Tudo bem que ela é fracote, né? Quer dizer, não vai fazer nada. Mas você vê que tem uma hora que ela ataca um negócio nele. Ela podia atacar um prato, podia matar essa pessoa. Exagero? Não, não é um exagero da minha parte. Ela chegou às consequências de fazer tudo. Ela podia pegar uma faca. Então ela pode bater? Pode. Cadê a lei para proteger o ser humano que está do lado de uma pessoa sem noção como essa? Vamos continuar. Nas primeiras imagens do caso, a mulher aparece agredindo um cliente na padaria Dona Deola, que fica na Pompeia. Mas o início da confusão não havia sido totalmente esclarecido. Novas gravações divulgadas pela empresa mostraram que houve uma briga com funcionários, inclusive com outras ofensas homofóbicas. Apesar disso, Lidiane disse que foi vítima no caso e que tem sido ameaçada na internet. Essa mulher, ela afirmou ser advogada, eu vou depois falar alguma coisa sobre isso, tá? Também diz que possui transtorno bipolar e reclamou da padaria onde tudo aconteceu, ameaçando processar o estabelecimento. Quer dizer, ela faz essa confusão toda, ela agride, ela xinga, ela faz injúria, ela faz um verdadeiro show e ela se acha no direito de processar a lanchonete. As imagens falam por si só. Eu não sei o que aconteceu antes, eu não sei o que aconteceu depois, mas pelo que eu vi, e eu não sou advogado, mas uma pessoa que pensa com coerência, ela não tem direito de processar ninguém. Ela devia ser processada, essa mulher devia estar presa, essa mulher devia estar fora do convívio da sociedade, devia estar trancada num manicômio ou coisa parecida, porque essa mulher é uma ameaça a qualquer pessoa que cruze o caminho dela. Ela deu uma entrevista para o UOL e ela disse que a confusão começou quando dois clientes foram filmá-la, apenas por provocação. Só que os vídeos divulgados pela padaria mostram que antes disso ela também havia tratado mal os funcionários.
Dá pra ver, né? Ela falou que você tá aqui pra me servir, você não é a rainha da Inglaterra, né? Tudo isso aparece. A coordenadora de marketing da Dona Deola, Carolina, diz que Lidiane, essa mulher, era uma cliente que costumava criar problemas no local. Então, eles já estavam preparados, né, pra ela. Porque sempre tem um maluco de plantão que não tem o que fazer e vai encher a paciência dos outros. Olha só o que a responsável pelo marketing da padaria falou, abre aspas, é muito comum que ela venha aqui. Ela fica e consome, mas reclama da comida. Sempre foi grosseira, mas nunca teve um problema tão grande. Ela estava exaltada, reclamando da comida e destratando funcionários. Ela disse que se a comida não estivesse boa, ia arremessar. O supervisor tentou acalmar, aí o atendente nosso percebeu que ela estava se exaltando contra o supervisor, que é um senhor, e pediu para ela falar baixo. Ela virou e falou, sai seu viado, e uma série de palavrões. Então os clientes se levantaram e começaram a filmar. Fecha aspas. Aqui ó, no vídeo você vê, né, ela agredindo um cliente, atirando objetos, já falei sobre isso. Mas ela disse que antes disso foi agredida. Olha só o que ela falou. Abre aspas, eu estava pegando minha bolsa para ir embora e não queria fazer nada, mas eles me agrediram. Antes de eu agredir, eles me agrediram quando eu ainda estava sentada. Pegaram meu cabelo e disseram que era pichain, alega advogada. Ah, ninguém faria isso, olha pra ela, você vê que a mulher tem o cabelo mais liso do que quiabo, vai. Baba de quiabo, é... Ó, mentira. Aí a responsável pelo marketing nega que isso tenha acontecido. Abre aspas de novo, ela foi abordada por dois clientes, mas não teve agressão. Foi abordada, eles questionaram, disseram que ela não podia falar daquele jeito, mas a agressão não teve. E é verdade, o vídeo mostra, você não pode falar desse jeito com ela. É verdade. Os vídeos mostram isso, os vídeos mostram que ela tá mentindo. Que ela é a agressora, tá? Que eu tô falando, não a responsável pelo marketing. Aí a agressora afirmou que não suportou as supostas provocações, porque ela tem um problema de saúde. Então tá, olha só o que ela fala, abre aspas, eu tenho bipolaridade. Chega uma hora que eu não aguento, foi uma crise de bipolaridade. E eu ainda estou tendo crise, minha mão não para de tremer. Eu sou inválida. Quando tem provocação, acabo perdendo a cabeça. Mas pedi desculpas, falei coisas que não queria, que não sinto, fecha aspas. Então tá, vamos começar pelo seguinte. Essa mulher, ela sabe que ela tem esse problema psiquiátrico. E aí, se dá no direito de sair na rua pra fazer isso? Então é muito simples, agora você agride, você mata, você bate nas pessoas, é porque eu tenho um problema psiquiátrico. É porque eu sou bipolar. Então, quem é o responsável por isso? Quem é o responsável por parar uma pessoa sem noção como essa? Muito fácil, né? Dizer, ah, eu tenho bipolaridade. Então uma mulher como essa devia ser realmente proibida de estar na rua, de ter convívio com outras pessoas. Porque se qualquer coisa ela estoura, olha só que ponto chega. Então, eu não entendo como é que funciona a lei. Eu tentei procurar como é que funciona isso. Se uma pessoa que é bipolar, ela pode responder na justiça pelos seus atos. Eu achei muito confuso. Olha, se você for advogado ou psiquiatra, psicólogo, escreve aqui porque isso vai ajudar a gente entender um pouco o que acontece aqui, porque já está sendo tão normal as pessoas fazerem baixarias, fazerem barbaridades e depois falar, tem problemas psiquiátricos. Como é que funciona isso? Eu acho que os comentários desse vídeo vão ajudar muito mais a gente entender o fato em si. Aqui eu só estou falando sobre o fato, tá? Mas eu não consigo fazer uma análise jurídica nem psiquiátrica. Psiquiátrica ou psiquiátrica, acho que é isso. Ela, olha só, a agressora, ela disse ser a maior vítima da história, reclamou do politicamente correto e negou que seja preconceituosa. Meu Deus do céu, imagina então se ela não que, olha, eu tô tão pasmo, eu não sei o que falar. Imagina se ela fosse preconceituosa, então o que ela falaria? Porque uma pessoa que não tem preconceito, fala tudo isso e faz tudo isso, eu tô perdido, eu não tô entendendo. Olha só, abre aspas, ela fala mais uma vez, quem foi vítima na história foi eu. Eu estava comendo quieta e não sei de onde vieram aquelas pessoas. Acho que vieram dos protestos do Dia da Consciência Negra. Olha, ainda pondo a culpa num movimento que tem tudo para conscientizar as outras pessoas, que somos todos iguais, né? Acho bonito respeitar a diversidade. Mas a diversidade me respeitou. Agora é fácil dizer que sou racista e homofóbica, mas tenho diversos amigos homossexuais. Sei que no calor ali, eu falei coisas que eu não queria. Eu tinha que me defender. Eu tenho 45 quilos, como vou me defender? A rua ali é totalmente escura, e se eu saísse? Estava preocupada, fecha aspas. Se defender desse jeito, sério? Você vê que todos os argumentos dela são errados.
Aí ela disse que não foi à delegacia, mas a Secretaria de Segurança de São Paulo confirmou que ela foi detida e está cumprindo prisão domiciliar. Ah, grande coisa, né? Olha só como é tudo muito fácil. Agora fica em casa, em prisão domiciliar. Essa mulher devia estar no manicômio. Já falei, ou se não... Quer dizer, no manicômio, se for provado que ela realmente é maluca, né? Agora, se ela não for, essa mulher deveria estar presa, sabe? Não em casa. A mãe dessa agressora foi buscá-la e conseguiu sua liberação porque teria mostrado um atestado de transtorno mental. Agora essa advogada, né? A advogada, né? Abre aspas, fecha aspas, né? Ela diz que tem sido ameaçada virtualmente. Então tá, olha só, a mãe dessa mulher comprovou que ela tem um problema psicológico, então por isso que ela foi liberada. Então, se ela realmente tem esse problema psicológico, primeira coisa, se ela toma remédio, o remédio não tá funcionando. De repente ela não tá tomando remédio. Agora, tudo bem, se ela é uma pessoa que ela não é responsável pelos seus atos, quem então é responsável pelos atos dela? A família? A família não tem que ser processada? A família não tem que ficar de olho? A família não tem que trancar uma pessoa como essa num lugar para pessoas com problemas psicológicos? Pode liberar? Pode deixar? Aliás, eu fiz um vídeo há muito tempo atrás, tá aqui, ó. Esse vídeo aqui, que eu mostro um motoboy sendo humilhado por um rapaz. E depois a mesma coisa. Ah, é um cara com problemas mentais. Aí pode fazer acontecer. Assiste esse vídeo também. Se não conseguir clicar aqui na barra de descrição, fica o link do vídeo, tá? Você vê que é sempre o mesmo problema. Uma coisa muito esquisita. Essa mesma agressora disse que toda a família dela está sendo ameaçada e todo mundo teve que apagar ou está apagando o Facebook porque estão recebendo ameaça de morte. Aí também eu já acho que é demais, né? A mulher merece sim estar presa, pagar pelo que fez, mas fazer crime virtual também não tem nada a ver, tem nada a ver ameaçá-la, não tem nada a ver fazer esse tipo de terrorismo também com a família. Você não conserta um erro errando mais ainda. Então se você vê um ato errado, se você vê uma falha tão grave de comportamento como esse, faça a sua parte, coloque nas mídias sociais, alerta, faça com que essa pessoa acabe pagando na justiça, mas ameaçar, não. Aliás, eu também vou dar uma dica para quem recebe ameaça virtual, tá? No final desse vídeo. Enfim, ela disse que vai processar a padaria, ela mostrou irritação com a padaria Dona Deola e ela contratou um advogado para defendê-la e promete processar o estabelecimento. Aqui outra coisa, ela quis sair sem pagar, o supervisor falou que não podia, ela deu um escândalo. Olha, uma baixaria. A matéria completa do UOL vai estar aqui embaixo. Mas tem outras matérias também. Nossa, esse vídeo tá longo. Essa aqui é a matéria da G1. Mulher é presa por injúria racial. Tá falando a mesma coisa. Tem outro vídeo. Vamos ver como é que é. Se é a mesma coisa ou não. São as mesmas cenas. São as mesmas cenas. Vamos passar mais pra frente. Ah, não, peraí. Ouro, quer vender merda? Eu só quero uma coisa de qualidade. Isso aqui é lixo. Você vê que é ela provocando o tempo todo, né? Não foi ela que foi provocada. São de ângulos diferentes. A mesma cena. Câncer centrais. Olha isso. Merda vazando do seu. Entendeu bem? Todo mundo ouve grave. Eu não tenho medo de você. Meu Deus do céu. Ela foi. Aqui, ó. Aqui tá falando que ela foi presa em flagrante pela polícia militar por injúria racial, lesão corporal, claro, porque ela bateu no cara, e homofobia contra funcionários e clientes de uma padaria da Zona Oeste de São Paulo. A gente já falou. É sempre a mesma coisa. Advogada solta para cumprir prisão domiciliar. Aqui é uma coisa que ela fala. Abre aspas, eu não tive a mínima intenção em ofender ninguém. Tá boa, né? Eu me senti acuada, eu me senti uma vítima ali de uma situação que eu não tinha como sair. Foi agressiva e estúpida, mas não tenho nada contra homossexuais.
peço desculpas, fecha aspas. É que tá, depois que você bate na pessoa e pede desculpa depois, você mata uma pessoa e pede desculpa depois, você pode até pedir desculpas, tá? Mas isso não apaga o que você fez. Pelo que eu percebi, todo mundo tentou encontrar as vítimas para falar do assunto, mas não encontraram, boletim de ocorrência. Aqui um monte de coisa também no G1 falando dos rapazes que tentaram chamar a atenção dela, aquela coisa errada toda, você viu tudo isso no vídeo, mas também eu vou deixar esse link também da G1 aqui embaixo, tá? Então, aqui tá a nota da padaria, lamentavelmente na noite de ontem, né? Quando aconteceu, funcionários e clientes da nossa padaria na Pompeia foram alvo de ofensas racistas, homofóbicas e transfóbicas, que podem inclusive configurar crime. Por isso, segundo a orientação que lhes foi dada, a nossa equipe acionou a polícia para que as providências necessárias fossem tomadas. A dona Deola se solidariza com as vítimas desse ato repugnante e se coloca à disposição para prestar toda a assistência necessária. Reiteramos o nosso repúdio a qualquer tipo de discriminação e o nosso cumprimento com a proteção e o bem-estar dos nossos funcionários e clientes. Muito bem, afinal de contas, a empresa não tem culpa nenhuma, né, a padaria, disso. É um estabelecimento onde uma mulher, sem noção, entrou e fez esse absurdo todo. Eu não sei, mas tem algumas coisas na internet, pela OAB e tudo isso, dizendo que ela não é advogada, que ela não tem nem registro pela ordem dos advogados e tudo mais que tem que ter. Então, assim, todos os lugares onde você pode encontrar registro de advogado não encontraram o registro dela. Então, será que além de tudo é uma mentira? Ou de repente ela estudou, mas não conseguiu o registro para ser? A gente não sabe. Esquisito, né? E para terminar o vídeo, eu quero dar um toque. Eu não sei se funciona isso para você denunciar pela internet, coisa que aconteceu ao vivo, mas, por exemplo, que nem aquela fala que ela estava recebendo junto com a família ataques pela internet. Caso você saiba de qualquer tipo de ataque da internet, você tenha recebido, seja lá o que for, existe uma forma de denunciar, que é através do portal SaferNet. Então, eu vou deixar aqui embaixo, tá? Você escolhe o motivo da denúncia, envia o link para do site em que o crime foi cometido, resume a denúncia, claro, e aproveita também para tirar prints. E além disso, também tem o TODXS, que é o primeiro aplicativo brasileiro que compila informações sobre a comunidade como mapa da LGBTfobia, consulta de organizações de proteção e de leis que definem a comunidade LGBTQI+. Também está aqui embaixo, tá? Ah, isso aqui é importante, ó. Com a criminalização aprovada pelo STF, o aplicativo Oi Advogado, pensado para conectar pessoas a advogados, por exemplo, criou uma funcionalidade que ajuda a localizar especialistas para denunciar crimes de homofobia. Além disso, você pode ir à delegacia ou ligar 190. É isso. Eu não entendo nada do lado jurídico. Eu só acho um absurdo que uma pessoa como essa não pague pelo seu crime. Agora, se ela for imputada, que ela não tem responsabilidade porque ela estava passando por um processo de mania, que é aquela coisa assim, é super euforia e ela não sabe o que está acontecendo, acho um absurdo. Eu acho que alguém tem que pagar por isso. Ou família que tem que fazer alguma coisa para coibir com que pessoas doentes desse jeito saiu na rua. Agora, se não for nada disso, que ela fique presa sim, porque é um absurdo. Homofobia é crime, racismo é crime. Independente de qualquer coisa, você pegar e maltratar uma pessoa desse jeito, você pode até brigar no campo das ideias, mas tudo tem um limite, né? Ah, eu não sei, ó, eu acho muito complicado, não sei, eu já disse, você pode me ajudar nos comentários. Eu acho que os comentários sempre fazem com que o vídeo fique muito mais completo, porque isso aqui é só um ponto de vista, tá? Mas você, com seu conhecimento, faz com que toda essa ideia tenha muito mais sentido, tá bom? É repugnante a gente ver coisa como essa, né? Eu não quero ficar fazendo vídeo como isso, mas parece que está sendo bombardeado agora com esse tipo de fato e eu não consigo me calar, me desculpa, tá? Mas eu vou tentar fazer vídeos mais tranquilos aqui nesse canal. Se gostou do vídeo, não esqueça de dar o like. Se não gostou, pode dar o dislike. Não se esqueça mais uma vez de se inscrever no canal e apertar o sininho da notificação, tá? Você é sempre muito bem-vindo aqui. Muito obrigado pela sua audiência e a gente tem um encontro marcado no próximo vídeo. Namastê, gente. Tchau.